Odontologia e Saúde no ar. Hoje, doutora Camila Dutra conosco para falar do quê? Sobre bruxismo. A maioria das pessoas sofre de bruxismo ou vai sofrer mais cedo ou mais tarde. Cada vez mais a gente vê as pessoas procurando esse tratamento, né? Que é o apertamento ou ranger dos dentes que as pessoas fazem normalmente à noite, né? Quando não estão conscientes. Portanto, pode causar muitos problemas odontológicos, né? Em relação a isso. Com relação a desgastes, mas acho que muitas vezes acontece durante o dia também, a pessoa sem perceber continuar mordendo, né? Sim, alguns trabalhos, né, algumas profissões no computador, dirigindo, as pessoas podem desenvolver também essa parafunção no dia a dia. E existem muitas formas de tratamentos, inclusive os mais modernos aí, que vai minimizando os traumas, né? Porque um trauma, né, de um bruxismo pode causar perdas de dentes, problemas irreversíveis e hoje então a gente tem cada vez mais tratamentos para isso. Dentre eles, uso de placas, né, de dispositivos para as pessoas que fazem para dormirem, né? Dormindo, né, ou tratamentos como, por exemplo, a aplicação de botox, né, da toxina botulínica para diminuir a função da musculatura. Então nós temos o uso de laser, nós temos a terapia com osteopatia. Então cada caso precisa ser analisado e o tratamento ideal ser passado. E o bruxismo às vezes causa problemas que as pessoas nem imaginam que tem ligação, né? Muitas vezes as pessoas têm dores de cabeça, por exemplo, por causa do bruxismo e vão procurar outros tratamentos até chegar no problema da ATM. Por isso que é importante a visita frequente ao dentista. Doutora Camila Dutra conosco para saber mais informações e ter acesso a todo o conteúdo produzido aqui pela Clínica Camila Dutra. É muito fácil, basta acessar então os endereços que estão na sua tela nas plataformas digitais. Esperamos por vocês. Até a próxima.